Olá, galera do YouTube, tudo certo? Aqui quem fala é Pedro Floresta, aluno da 601 do Colégio CTPM. E hoje vim falar um pouco sobre o livro Era Uma Vez. Vocês veem que eu tô com alguns livros aqui, mas esse não é o fato hoje. Então vamos falar um pouco sobre o livro. O livro conta a história de Dona Lola e sua família, seu marido Júlio e seus filhos. O livro conta a história deles, as dificuldades que eles passaram. Eles eram uma família muito carente, passaram por muita coisa. Eu não vou dar spoilers do que aconteceu, mas teve spoilers para quem não sabe, é que conta da história. Bom, mas teve pessoa da família que morre, teve pessoa que some no mundo, vamos supor assim, da família. E eu não vou contar quem, mas eu recomendo muito vocês lerem esse livro porque é um exemplo brasileiro de muitas famílias que têm dificuldade aqui. E esse livro conta exatamente sobre esse cotidiano. É um livro muito bom e excelente. O livro termina de um jeito triste, infelizmente, ele termina triste o livro. O livro é triste, mas é um livro muito bom. Eu recomendo muito vocês assistirem, lerem, porque a Maria José do Pré, que é a autora do livro, arrebentou nesse livro, porque é um livro sensacional. Então, pessoal, deixe seu like. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal Projeto Sacola do Conhecimento. Valeu e fui!